Lá, tava olhando na porta. Esqueci de falar da. Eu quero falar que tem uma função. Solta! Eu tava com o negócio na garganta. Olá! Eu ia falar habilitado. Mas você tá falando muito robotizado. Estou muito duro assim. Estou muito duro. É isso aí. Essa funcionalidade já havia vendo. A partir da versão 5. A partir da versão 5 do Android. E eu me enrolei. Eu falei 2 vezes 5. Eu não gostei. Tudo é. Você queria falar Nossa, que mais? saco. Cara, é difícil gravar. E espaço. É isso aí. Essa funcionalidade, ela foi implementada para tentar facilitar a vida do destro. Não, meu canhoto. É o módulo canhoto para facilitar a É o vida do destro. canhoto que ficou destro. Fez uma cirurgia. Cara, vou ter que fazer um. Vai ter. Gravações de erros, vamos lá. Porra. E a Amanda passando lá atrás também vai. É, de calcinha. Vamos lá. Não, agora é sério, hein? Do destro. Pô, quando eu Valeu. tirei destro, cara? Vamos lá, valendo? Valendo. Como que chama isso? Da janela? Ó. Isso foi pensado mais pra quem. Não, tava bom, não para, Pô, mas cara. é que eu ia falar isso foi pensado pra quem é canhoto. Mas já tá no vídeo que é canhoto. Eu quero. Não, não vai comer nada, agora vai sujar o dente. Mas eu tô gravando aqui Não, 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 só. não, não, não. Você vai falar agora. Blum, blum, blum. Vai. Não, Vai ter peraí. que fazer de novo. Mas tava perfeito. Até Beleza, então, você devia ter vamos. seguido. Desça lá embaixo. Não, desça lá em cima. Ai, eu não tinha botado pra gravar. Cara. É isso mesmo. Você não falou isso. Você não falou o quê? Quando você fala. É isso mesmo? Eu tô acostumado a falar, é isso mesmo. Aí eu Tá. travei porque você não falou, aí eu fiquei tipo, é isso mesmo. Então tá, então vamos lá, mas eu vou falar isso mesmo. Puta, velho. Lembrando que essa é uma opção que está oculta, dentre outras opções. Tava bom, Cara, eu cara. pensei. Tá, segue, segue, segue. Não, peraí. É isso mesmo. Em um mundo onde Os destros, né? Não, você não tinha que dar risada, você tinha que seguir, eu tava dando a deixa pra não. Eu tentei. E tenta corrigir. Você já começamos, por quê? Já tava gravando. Cara, não tem mais cartão de memória, não tem mais bateria. Se você errar, acabou. E pelo trabalho que deu pra fazer o vídeo, curte, compartilha, nos ajude. Abraços. Fomos! Puta merda! Agora foi. Agora deu. É bom fazer os erros de gravação, que daí.